18 ali, mantém. Delta Lima Extreme, solo aos 2-1, prossiga táxi em frente, libera a pista à direita, na Delta. Delta Alfa Lima, para a remota 01. Delta Alfa Lima, remota 1, Delta Lima Extreme. Peraí. Boa noite, Tan 3301, autorizado Guarulhos, 300021. A rota será. É uma pergunta. Só November 741 no Moody.